Olá, meus amigos e minhas amigas loucos e loucas por torno. Vamos conhecer aqui no 12º encontro de tornearia, aqui em Pomerode, toda a linha da Manrod e suas novidades para este ano. Confira aí com o nosso gerente Marcelo Augusto. Bom dia a todos, né? Nós estamos aqui no 12º encontro de torneira de madeira. Nós viemos hoje com a nossa linha completa de equipamentos, né? Hoje nós temos 10 modelos de tornos, então tem um torno para cada tipo de necessidade, né? Fora os tornos, nós temos uma linha completa de acessórios, começando a falar um pouco aqui sobre as nossas ferramentas, né? Os formões e goivas. Nós temos duas famílias, a família em aço rápido, que são as goivas convencionais. E temos a linha Premium, que são as goivas fabricadas em aço rápido M2 e com tratamento de criogenia, quer dizer, elas são colocadas dentro do nitrogênio líquido e isso muda a estrutura do material, faz com que ele dure de 3 a 5 vezes mais por afiação, né? É uma linha bem completa. Hoje nós temos mais de 30 modelos de goivas e formões, né? Aqui na parte de acessórios, nós temos os jogos de formões, né? A linha bem completa. Formões para diversas aplicações. Nós temos os sistemas de arrastadores. Suportes de apoio também, nós temos uma linha bem completa. Temos sistema de lixamento também para dar acabamento em peças. Então, hoje nós temos uma gama de acessórios assim ímpar, né? Que não deve, acho que a gente acredita que não deve nada porque existe fora do Brasil, né? Perfeito. E a gente tem trabalhado muito para oferecer aos consumidores sistemas de fixação. Estamos tendo um trabalho bem específico na linha de sistemas de fixação, né? Então, nós disponibilizamos vários tipos de mordentes, um para cada necessidade, né? Então, hoje o cliente compra uma placa, mas se ele precisar melhorar com o tempo a fixação de uma determinada peça, ele facilmente encontrará um mordente que atenda a sua necessidade, né? E lembrando que a linha, vamos dizer, da placa 96 mm é a mais completa atualmente, né? É a que tem a maior quantidade de mordentes sobressalentes, tá? Perfeito. Mas como a gente está crescendo muito na linha de tornos maiores, nós lançamos também mordentes para fixação pesada. Então nós estamos lançando aqui no evento dois modelos de mordentes para placa de 140 mm, né? Aqui é um bom exemplo, ó. Esse é o mordente original que acompanha uma placa de 140. Esse é um mordente para fixação pesada. Ele tem uma área de contato maior com a peça e ele também aumenta a capacidade de fixação. É só dar uma reparada na diferença de tamanho. Nós temos também a flange, que é um elemento complementar de fixação, ele aumenta a segurança durante o processo de fixação. Você pega essa flange e parafusa ela na face da peça, e daí você vem aqui e monta ela aqui no No mordente. próprio mordente grande. Então é metal com metal. Então isso aumenta a força de fixação e traz mais segurança quando você estiver torneando uma É. peça grande, né? E usando essa flange, você não precisa Usar a placa lisa. necessariamente modificar o que já está ali. Ela vai encaixar naquele próprio mordente da virada, né? Exatamente, porque se você não tivesse esse sistema e você quisesse fazer esse tipo de fixação com parafuso, você teria que sacar a placa e colocar a placa lisa. Aqui você não precisa fazer isso, praticamente você não tira mais a placa do torno. Você vem e usa esse sistema aqui. Tá. Ainda no setor de placas, Marcelo, continua com toda a linha. Então, a 96 com maior quantidade de mordentes, a Isso. 110 mm e a 140 agora 140. com essas novidades de Isso. fixadores, né? A de 96 também, nós fizemos o seguinte: nós criamos um kit, é um lançamento também, que já vem numa caixinha, uma maletinha, já vem a placa de 96, vem o mordente standard, né, que é o mordente rabo de andorinha, vem o mordente, que é o mordente para fixação pesada, que a gente chama de PJSN, vem o mordente largo, que é o mordente JS130, e já vem os dois anéis também. Então, por acaso, se você tiver com esse mordente montado na placa, você não precisa sacar, trocar o mordente para se beneficiar desse tipo de anel, desse tipo de flange. Ele já vem as duas no jogo, tá? Então, essa flange é para o mordente standard
E essa flange serve para esse modelo PJSN. Tá. E nessa caixa aqui, nessa embalagem, já vem... Tudo isso aqui. Tudo isso aqui junto, isso aqui. Na mesma embalagem. Exatamente. Vem a placa, o parafuso, a chave de abertura e fechamento, a chave para você trocar os mordentes e, inclusive, vem um joguinho de parafuso extra, né? Porque como você vai... Lembrando que aqui foi otimizado porque é como se essa caixa fosse uma maleta, né? Aquela conhecida tradicionalmente com vários mordentes, mas hoje aqui a Manrod otimizou para que todos os mordentes fossem mordentes da utilização cotidiana, que você vai usar tranquilamente, não vai ter nenhum mordente que você vai usar pouco. Todos eles aqui são bem usáveis, né? Esse kit eu falo que é o kit para quem já quer tornear bacia, quer ter uma fixação mais legal em bacia, quer tornear uma bacia mais próxima do limite da capacidade do torno pequeno. Então esse kit é para atender isso, ele não precisa ficar pensando, vou comprar isso depois. Já tem um conjuntinho, se ele comprar, ele já tem tudo ali na mão dele para ele usar o momento que ele quiser. Perfeito. Então, como eu já havia comentado, hoje a linha da Manrod é composta por 10 modelos de tornos para madeira. Né? Então, nós temos 3 modelos que a gente fala que é da linha basic, né? A linha básica, vamos dizer assim, que são 3 modelos de bancada. Eles todos trabalham com velocidade ajustável através de potenciômetro. Né? Então, esses são os tornos para quem faz pasta pequena. Né? Depois, nós temos 2 modelos que são com polia variadora. Então vamos lá mostrar. Esse sistema totalmente mecânico, onde você muda a velocidade através de uma alavanca. Sim. Aqui tem 2 polias, elas abrem e fecham, com isso muda a velocidade do eixo árvore. É o tradicional, é o tradicional. 1643 isso, aqui, né? Isso, e o 1236. E o 1236 que também é da linha clássica aí, ó, com polias variadoras, mas que são tornos que permite bastante, né, bastante variações, vira o cabeçote e tudo mais. E depois nós temos a linha Velox, que é composta por 5 modelos de tornos, né? Então a gente começa com 1324, que é o menor modelo da linha Velox. Então é um torno para quem tem pouco espaço, faz peça pequena, mas quer um torno com um desempenho melhor, com controle melhor de velocidade, um pouco mais de torque, né? Como ele tem inversor, mesmo na menor velocidade ele não perde potência, né? Então é um modelo interessante. Nós temos o 1624. Que está lá na ponta. Esse é o 1624. Ele tem um sistema de extensão onde você pode montar ela para aumentar a distância entre centros, aumentar a capacidade de fixação entre centros. Como você pode pegar essa extensão e montar ela aqui no pé do torno. E aí você consegue aumentar a capacidade da peça que você vai tornear. Um detalhe muito importante, Marcelo, ressaltar aqui é esse controle, né? Isso. Que pode ser colado através do sistema de ímã, pode ser modificado e ficar sem na área de ação da peça. Ele pode ser deslocado e colado no barramento para lá, né? Há 2 feiras atrás o pessoal me comentou, né? Falou, seria legal você colocar nos tornos grandes isso, porque traz mais segurança e ergonomia, né? Porque imagina você está torneando uma peça, se acontece alguma coisa, a peça tinha uma trinca, a peça quebra, ainda está girando presa a parte dela no eixo do torno, você não precisa passar mais na frente para desligar. Você tranquilamente vai estar com o painel do lado direito, você baixa a rotação ou aperta o botão de desligar, o torno vai parar com toda a segurança. Então nós temos 3 modelos que já possuem esse sistema de painel destacável, painel móvel, né? Sim. E os que não possuem isso ainda, eles têm 2 botões de emergência, que é um exemplo aqui, ó. Esse é um outro modelo da linha Velox. Ele não tem ainda o painel destacável, mas ele tem um segundo botão de emergência que fica do lado direito do barramento. Qualquer pane, qualquer exatamente, peça... Exatamente, você desliga o torno sem precisar passar na frente da peça. Perfeito. Então, aqui está então o 1643. Esse é o 1642. 42, isso, exatamente. E depois nós temos a linha dos tornos realmente grandes, né? Nós temos o 2242, esse é o maior torno da nossa linha. Né? Então, ele é também todo em ferro fundido, uma estrutura muito robusta. Ele tem um sistema de painel móvel, né? De velocidade variável, inversor de frequência. Sim. E esse é um modelo bem interessante, porque é o maior modelo que tem disponível no mercado, né? Aqui nós temos o nosso torno que foi lançado ano passado, que é o modelo MR2032. Eu falo que ele é o modelo mais versátil, né? Porque você tem a condição de, utilizando a extensão dele, você pode colocar ela do lado direito ou do lado esquerdo do barramento e aumentar a capacidade entre centros. Você pode montar aqui na transversal, você inclina o cabeçote a 45 graus, e aí você consegue tornear de uma forma mais ergonômica e mais segura, porque você está trabalhando... Você está livre aqui, ó, livre. A posição do torneiro fica livre para...
É muito importante falar também aqui, Marcelo, nesse detalhe desse torno, é essa que abre o... Né, o... Isso é um sistema, vamos dizer assim, vamos usar um termo dobradiça, né? Vamos dizer, você tem o entrepontas. Imagina que você vai trazer o cabeçote para cá, para tornear por aqui, colocando a extensão mais para baixo. Sim. Você teria que sacar esse conjunto. Uhum. Ele é pesado, para você ficar tirando e colocando, é meio trabalhoso. Hoje em dia você não precisa fazer mais isso. Ó. Você traz ele para cá, você vem aqui. Sim. E você coloca ele aqui de lado. Muito legal isso. Você traz o cabeçote e torneia por aqui uma peça até 900 milímetros de diâmetro. Perfeito, né? Dá pra fazer uma mesa aí, é um tampo de mesa. Você acabou, você vai e faz o processo inverso. É, de fato ele se torna o mais versátil, o mais completo, né? Com todo aí um barramento totalmente pesado, de ferro fundido, né, Marcelo? É fantástico esse torno, hein? É o senhor equipamento. É. Muito bem. Aqui nós temos a linha de formões, né? Que são raspadores, né? Sim. Com inserto de metal duro. Então eu tenho um kitzinho com três formões pequenos. Eu tenho os mesmos formões com inserto redondo, quadrado e triangular no tamanho grande. E tenho esses formões também para quem faz esvaziamento de vaso, né? Às vezes você quer tornear aquele vaso com a boca pequena. Quer poder deixar ele bem leve e tudo mais, você vai usar. Na verdade, são três ferramentas, só que a última já acabou, né? Sim, perfeito. E na parte de afiação, nós temos dois sistemas de afiação. O sistema europeu, que trabalha com uma afiadora de baixa rotação, onde o rebolo trabalha com água, né? Tem vários acessórios. E nós temos a linha de afiação com motos Meril de meia velocidade. Aí tem o motos Meril, nós temos os gabaritos para você poder montar na bancada, e temos também os rebolos diamantados. Originalmente ele vai com dois rebolos brancos, mas se você quiser melhorar ainda a qualidade da afiação, o acabamento, você pode usar um rebolo diamantado. Nós temos três granas, 80, 180 e 350, e aí você faz um upgrade, você faz uma melhora num sistema que já é muito bom, né? Perfeito, Marcelo. Agradeço aí a tua participação, né? Eu que agradeço aí. Pode finalizar aí e mais uma vez a Manrod comparecendo aqui com uma linha completíssima para tornearia de madeira, né? Além das outras áreas que ela tem. E agradecemos aí a Manrod por toda essa participação mais uma vez aqui em Pomerode. E qualquer dúvida é só acessar o nosso site, lá tem bastante informação. E qualquer dificuldade é só manter contato comigo, lá tem um link no site onde você pode fazer alguma pergunta e rapidamente a gente vai atender vocês. Valeu, pessoal. Obrigado. Então ficamos por aqui. Obrigado, Marcelo. Eu que agradeço. Estamos aí com toda a linha da Manrod. Vai ficar na descrição do vídeo aí os contatos. Você pode entrar em contato, pode tirar suas dúvidas. Deixa aí também o seu like por essa reportagem completa aí sobre a linha de tornos e acessórios da Manrod. E tamo junto, faça seu comentário aí que estarei disposto a responder e trocar uma ideia contigo. Valeu, pessoal, fique com Deus e até o próximo vídeo.